E já tava botando medo já. Tão medo. Que com medo. Aham. Milena, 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 olha pra cá, chega mais próximo. Uau, né, Miguel? Uau. Só aqui, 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 ó. Atrás, atrás. Eu acho que é a namorada dele, não negócio não. Ué? Eu deixei, ele deixou na pessoa. Ele deu uma cagada aqui. Eu acho que também não tomou isso.